Eu não gosto muito de falar de sucessos, eu gosto mais de falar de trabalho. E o trabalho do hospital continua a ser o mesmo, é curar as saudades das pessoas e estabelecermos com elas uma relação próxima. Yeah, but this is the box white tissue ball. So you can try? Tu veux essayer? Tu le prends? Tu la prends et tu la retournes? Ça, c'est comme la vache qui fait mieux. Tu veux essayer, bien dit? Oui. Tourne-le. Tourne. Tourne. Doucement. Doucement. Tourne. Et doucement. Relève doucement. Quando nós recebemos as bonecas, depende um bocadinho da idade delas, a doença. É um bocadinho como nós, quando somos mais velhos, temos reumático, quando somos mais novos, às vezes só fazemos um entorce. Nas bonecas é um bocadinho assim. Embora a coisa mais vulgar seja os olhos. É o que se estraga mais nas bonecas, até porque as crianças acham divertido mexer e depois estragar. E isso é uma das coisas que se estraga mais. Depois, nas bonecas mais antigas, que eram presas com elásticos, isso também com os anos vai se estragando e é uma doença comum às bonecas mais velhas. Mas, como lhe digo, tal como nós, conforme as idades, assim são as doenças. Gosto de trabalhar com os bonecos, sempre gostei, e não era a minha profissão, eu era costureira, mas gosto. Gosto de os pentear, gosto de lhe dar banho, gosto de tudo. Sim. Fazer todos os trabalhos. Eu não tenho uma boneca favorita já. Oh, não. Tenho as bonecas da minha infância que estão em minha casa. Ah, sim. Mas aqui eu gosto de todas, é como uma mãe que tem muitos filhos, não consegue distinguir uns dos outros. Oh, you know what it is, Dibs? What is it? The doll's house. Amazing. Oh, it is here too. Like your sister used to know. North House Museum. Yeah. Oh, wow. Thank you.